inscrições estão abertas as inscrições para o programa Vozes do Morro, idealizado pela Secretaria de Estado da Cultura de Minas Gerais em parceria com o SERC. A iniciativa proporciona aos artistas vencedores que suas músicas sejam veiculadas gratuitamente em emissoras de rádio ou TV. Para participar, é necessário morar em vilas, aglomerados ou favelas da região metropolitana de Belo Horizonte. As inscrições vão até o dia 26 de outubro e podem ser feitas no próprio Servas ou pelos convites. Mais informações no site vozesdomorro.mg.gov.br.